Os Mugiwara são um dos bandos mais unidos dentro do mundo de One Piece, mas até entre eles já houveram brigas, houveram rixas, e foi por causa delas que vários dos Mugiwaras deixaram o bando. Nesse vídeo aqui nós vamos ver todos os Mugiwaras que já deixaram o bando, e até quando eles voltaram, e outros que ainda não voltaram. Nós vamos comentar sobre tudo isso nesse vídeo aqui, se você ficou curioso, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. Fala galera, meu nome é Lucas, no vídeo de hoje nós vamos comentar sobre todos os Mugiwaras que já deixaram o bando. Esse vídeo aqui faz parte de uma playlist só sobre os Mugiwaras, falando sobre curiosidades, poderes e várias outras coisas que eu acredito que vocês vão gostar. Por isso eu recomendo que assista o vídeo até o final, que lá eu vou te relembrar e você pode assistir os outros vídeos. Por enquanto já deixa aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, e agora sem mais enrolação, bora pro vídeo. A primeira a deixar o bando foi a Nami. Até mesmo porque ela entrou pro bando como um acordo, até o momento em que ela se beneficiaria disso e depois ela poderia sair. Só que ela curtiu todas as aventuras com os Mugiwaras, ela se desprendeu da sua vida que a gente ainda não sabia, e queria continuar navegando com eles. Só que ela acabou tendo que fugir e roubou o Going Merry com ela, deixando os Mugiwaras para trás. Ela queria continuar navegando com eles, mas o seu destino ainda estava preso à sua ilha e ao Arlong, que a gente viria a descobrir depois. Já na sua ilha a gente descobre sobre todo o seu passado e a sua promessa de comprar toda a sua ilha. Por isso ela roubava de piratas e juntava o dinheiro para comprar a sua ilha. Mas é aí que ela acaba sendo enganada pelo Arlong e acaba tendo todo o seu tesouro roubado. É nesse momento que ela pede ajuda pro Luffy, mesmo sem querer. E o Luffy ajuda ela, ele promete que vai ajudá-la, afinal de contas ela é sua companheira. Ele então vai junto com os outros Mugiwaras até o Arlong Park e juntos eles acabam arrebentando todos os tritões. É aqui que o Luffy se levanta e grita que a Nami é sua companheira. E a partir desse ponto, ela volta pro bando mais uma vez. A princesa Vivi começa como inimiga e depois se torna aliada, porque a gente descobre que ela só estava se infiltrando na organização do Crocodile. E que na verdade ela era a princesa de Alabasta. Ela então pede ajuda dos Mugiwaras para resolver toda a situação em seu país e começa a navegar com os Mugiwaras, passando por diversas aventuras. Até esse momento, os Mugiwaras já consideravam ela como parte do bando, e eles acabam resolvendo toda a situação com o Crocodile e salvando todo o seu país. Até aqui ela queria continuar navegando com os Mugiwaras, e os Mugiwaras já consideravam ela como parte do bando. Só que ela tinha que escolher. Continuar vivendo como uma princesa, porque ela amava o seu povo, ou então navegar com os Mugiwaras. Os Mugiwaras até se arriscaram para que ela decidisse até o final, ou tivesse mais tempo para se decidir. E quando eles se encontram mais uma vez, ela decide ficar. Decide ficar porque ama ser uma princesa, ama o seu povo e ama aquilo que faz. Mas ela pergunta se eles se encontrarem mais uma vez, se eles ainda vão chamá-la de companheira. É aqui que a Vivi se despede dos Mugiwaras, ela é uma Mugiwara que não navegou com o bando ou deixou o bando, em uma despedida emocionante, e a gente fica com lágrimas nos olhos, porque queria que ela entrasse pro bando. O Usopp acaba deixando o bando depois de uma série de problemas que vieram em sequência sobre os Mugiwaras. Primeiro a Robin foi capturada ou foi sequestrada. Depois, o próprio Usopp deixa o dinheiro do conserto do navio ser roubado, e depois descobrimos que o Going Merry não tem mais conserto. Por tudo isso, os Mugiwaras acabam se desentendendo, principalmente o Usopp e o Luffy, porque o Luffy já tinha decidido que eles iriam mudar de navio, e o Usopp não aceitava essa situação, não aceitava que eles fossem deixar um amigo ou um companheiro ferido para trás, porque ele se tornou inútil, porque era exatamente assim que ele se via. Mesmo sabendo sobre toda a verdade do Going Merry não ser mais consertado, o Usopp deixa o bando quando o Luffy quase manda ele ir embora, mas o Sanji acaba impedindo. Mas ele também desafia o Luffy para um duelo, onde quem vencesse ficava com o Going Merry. O Usopp acaba sendo derrotado, mesmo assim fica com o navio. Posteriormente ele troca de lugar com o Sogeking, que ajuda os Mugiwaras lá em Enies Lobby. E ele acaba voltando pro bando depois de uma despedida emocionante do Going Merry, que acaba morrendo, e ele acaba voltando pro bando depois de pedir desculpa pros Mugiwaras e reconhecer que estava errado. É nesse momento que a gente tem aquela reconciliação que faz cair em lágrimas dos olhos, e esse momento foi muito emocionante. O
O Going Merry já tinha mostrado traços de que não continuaria navegando com os Mugiwaras quando seu Clabalter Mi apareceu para o Usopp, dizendo que ele só levaria eles até a próxima ilha. Em Water 7, ele acaba sendo determinado como sem conserto, e por isso os Mugiwaras deixam o navio para trás. Ele ainda acaba sendo jogado na Aqua Laguna pela CP9, e depois que esse desastre natural passa, ele pede para o Iceberg consertá-lo, porque ele queria navegar mais uma vez. Depois de ser consertado, ele vai sozinho de Water 7 até Nyes Lobby como uma válvula de escape para os Mugiwaras, para que eles pudessem fugir da base do governo. Na volta, ele se parte ao meio, mostrando que ali era o máximo que ele poderia navegar. E aqui, ele deixa o bando dos Chapéus de Palhas. Ele deixa morrendo e descansando no fundo do mar, enquanto os Mugiwaras continuam a sua jornada em um outro navio. A Robin acabou deixando os Mugiwaras lá em Water 7, quando a CP9 ameaçou o bando. Ela queria deixá-los antes que eles pudessem traí-la no futuro, por achar que ela era um peso, ou que sempre atraía coisas ruins. Então ela acaba sendo levada até Nyes Lobby para que ela fosse julgada. Aqui nós descobrimos todo o seu passado, e por que ela é caçada pelo governo mundial. Também aprendemos que ninguém nasceu para ficar sozinho, e no futuro, a Robin iria encontrar amigos que iriam dar a vida por ela. Nesse momento, os Mugiwaras invadem a base da marinha, e o Luffy grita para que ela diga realmente o que quer do fundo do coração. Nesse momento, ela acha que aquilo que ela quer dizer é proibido, mas ela finalmente cria coragem e grita do fundo do seu coração. Ela grita que quer continuar vivendo e quer partir com os Mugiwaras, quer continuar navegando com eles. A partir desse ponto, os Mugiwaras lutam para libertar a Robin, e a gente pode considerar que ela já voltou para o bando. É só uma questão de tempo até ela ser liberta. O Sanji acaba deixando o bando quando recebe um convite ou uma intimação da Big Mom para participar da sua festa do chá, onde ele também descobre que quem vai casar é ele com uma das filhas da Big Mom. Ele então resolve se sacrificar e deixar o bando para salvar os Mugiwaras do terror de um Yonkou. Mas quando Luffy sabe disso, ele vai atrás do seu cozinheiro. Ele não podia continuar navegando sem o Sanji. Quando os Mugiwaras finalmente encontram Sanji mais uma vez, o Luffy briga com ele. Na verdade, o Luffy apanha dele porque se recusa a lutar. Ele grita que sem o Sanji não pode se tornar o rei dos piratas, e que a partir daquele momento ele não vai comer comida nenhuma a não ser uma preparada pelo Sanji. Depois disso, ele descobre sobre todo o plano para matar sua família e volta até o local onde o Luffy estava para pedir ajuda para ele mais uma vez. Nesse momento, o Luffy dá um socão no Sanji para que ele grite aquilo que ele quer do fundo do coração. Ele grita que quer continuar navegando com os Mugiwaras, mas que também quer salvar sua família. A partir desse ponto, a gente já considera que o Sanji voltou pro bando mais uma vez. Era só questão de tempo para que eles acabassem com a festa do chá da Big Mom e salvassem a família do Sanji, para que assim eles pudessem fugir. O Jinbe entrou no bando no arco de Holy Cake e acabou deixando o bando no arco de Holy Cake também. Ele entrou no bando depois de deixar o bando da Big Mom e se declarar como timoneiro do bando dos Chapéus de Palhas. Ele declara isso na frente da Big Mom e acaba não tendo medo da Yonkou. Afinal de contas, ele tá no bando do homem que vai se tornar o rei dos piratas. Depois disso, é ele que guia o Sunny durante toda a jornada, da ilha em que eles estavam até a ilha Cacau, para que eles pudessem zarpar do território da Big Mom. Só que no final do arco, ele acaba decidindo que vai ficar com os tritões para que os Mugiwaras pudessem fugir. E depois ele vai se despedir de uma maneira mais apropriada. Aqui o Luffy grita que agora é o seu capitão, e que mesmo que ele morra, não é para ele morrer, porque todo mundo vai estar esperando ele no país de Wano. O Jinbe finalmente volta pro bando quando os Mugiwaras estavam prestes a invadir Onigashima, e aí ele aparece nos mares em volta do país de Wano, e acaba se declarando como novo membro do Chapéu de Palhas e o timoneiro do bando. A última a deixar o bando foi a Yamato, que se declarou como Mugiwara durante todo o arco, nem navegou com os Mugiwaras, mas no final do arco ela deixou de ser Mugiwara, ou deixou de navegar com os Mugiwaras. Durante todo o arco, ela declarou que queria ser uma Mugiwara, que queria ter aventuras com os Mugiwaras, assim como o Oden teve aventuras com o antigo rei dos piratas.
Só que no caso dela, é com o futuro rei dos piratas, no caso, o Luffy. Durante todo o arco ela veio e continuou falando isso, até que chegou um ponto em que o Luffy a aceitou. Então, a partir desse momento, ela já fazia parte do bando. Só que ela deixou o bando no final do arco, quando decidiu que não ia mais com os Mugiwaras. Ela iria ficar no país de Wano e depois iria ao encontro deles. O Luffy ficou incomodado com o fato de que ela não sairia do país com eles, até porque ela queria proteger o país de Wano. Só que ele também entendeu esse fato, e também queria ver ou queria manter o país de Wano protegido. Então ele aceitou o fato e decidiu que a Yamato iria ao encontro deles. Ou então, se eles voltassem mais uma vez, eles passariam pelo país de Wano para que ela pudesse se decidir. Até agora, a Yamato ainda não voltou ou não veio ao encontro dos Mugiwaras. Mas pode ser que nesse arco ou em arcos futuros, ela vá aparecer assim como o Jinbe. Ele entrou pro bando e depois saiu para entrar mais uma vez. Agora chegou a sua vez de participar desse vídeo. Comenta aqui embaixo qual foi o momento mais emocionante para você. Qual foi a saída do bando mais emocionante para você? E a volta também. Comenta aqui embaixo que eu vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho para vocês. Como eu falei, esse vídeo faz parte de uma playlist só sobre os Mugiwaras. E nós temos vários outros vídeos falando só sobre eles que eu acredito que vocês vão gostar. Eu vou deixar aqui na tela final desse vídeo. Mas antes, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Tô deixando aqui na tela final os últimos dois vídeos falando sobre os Mugiwaras, que eu acredito que vocês vão gostar. Eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!